Fala pessoal do Periscope, tudo bem? Boa noite. Hoje, terça-feira, dia 10 de maio, vamos continuar as dicas a respeito dos artigos do Código Penal. Estamos falando de crimes contra a honra. Já fiz um vídeo em introdução, outro vídeo dando dicas a respeito do artigo 138, calúnia, um vídeo dando dicas a respeito do artigo 139, difamação, e agora. Um terceiro vídeo específico dos crimes contra a honra, falando do delito de injúria, artigo 140 do Código Penal. Tá ok? Então hoje eu tenho dicas a respeito do artigo 140, mas nós não encerramos os crimes contra a honra, porque eu ainda tenho os artigos 141, 142, 143, 144 e 145, disposições finais e comuns aos crimes de calúnia, difamação e injúria. Tá ok? Então vamos diminuir a mensagem. Galera de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Olha só, Vila Velha presente, Priscila aqui. Floripa, Macapá. Nós vamos falar da injúria racial, fica tranquila. que mais aqui? Vamos ver. É, muitas mensagens. Aracatuba, Joinville. Pernambuco, Campo Grande, tá chovendo pra caramba aí em Pernambuco, né? Recife chove muito, e aos arredores de Recife, né? Chove bastante. Duque de Caxias, Santarém, Aracaju, muita chuva, professor. Pois é, mas abençoada a chuva, né? Valquíria de águas lindas de... Perdeu o restinho, perdi o restinho. Pindamonhangaba, legal, legal, joia. Deixa eu só falar, ontem eu comentei várias cidades que eu vou estar tá ou dando aula ou dando palestra, mas eu esqueci de alertar que esse fim de semana eu estou em Aracaju, hein? Esse fim de semana, dia 13 e 14 estou em Aracaju e salvo engano, dia 13 à tarde eu dou uma palestra na OAB de Aracaju. Uh, então eu te esqueci de falar isso. Então 13 e 14 de maio, Aracaju. Dia 17 de maio, Brasília. 17 de maio, Brasília. Tá bom? Então manda um beijo pra minha cidade, Manjo, mas qual que é a tua cidade? É, quer, ah, vai é vir a Brasília? Voltar em Brasília dia 17. Voltar em Brasília. Cadê a Sofia? A Sofia. Águas lindas de Goiás. Pronto, conseguirei a cidade direitinho. Ótimo. Um abraço, pra galera de Natal. Então vamos diminuindo, vamos diminuindo, vamos diminuindo. Diminua um pouquinho as mensagens. Vamos lá. Aqui eu já fui diminuir, já deu uma porrada, deu. Quem está vendo aqui deu até vertigem, né? Deu até vertigem. Estão perguntando: cadê a Sofia? A Sofia está dormindo já. A Sofia capotou, dormindo, resfriada, etc. Dormindo. Vamos diminuindo as tuas mensagens. Vamos lá. Artigo 140. Diminuindo as mensagens para não travar. Artigo 140. Nós já falamos do artigo 138. Calúnia. Caluniar alguém é imputar. A uma pessoa determinado fato previsto como crime sabidamente falso. Fulano assaltou o Banco do Brasil. Isso é calúnia. Difamação, artigo 139, é imputar a alguém também determinado fato não previsto como crime desonroso ou mera contravenção penal. Por exemplo, Fulana. Roda a bolsinha na esquina e ser é prostituição, é um fato desonroso, mas não é crime. Fulano pratica jogo do bicho. Isso não é crime, é contravenção. Tudo isso configura difamação. Na injúria, ao contrário da calúnia e da difamação, eu não imputo a alguém determinado fato. Eu atribuo a uma pessoa uma qualidade negativa. Ou se eu imputar essa pessoa. Um fato? Esse fato não é determinado, é um fato vago, genérico, evasivo. Então dizer que Fulano assaltou o Banco do Brasil é calúnia. Falar que Fulano é assaltante, ladrão, isso é injúria. Falar que Fulano roda a bolsinha na esquina, isso é difamação. Falar que Fulano é prostituto. Ou prostituta, isso é injúria. Falar que fulano pratica jogo do bicho, isso é difamação. Falar que fulano é bicheiro, isso é injúria. Compreenderam as diferenças? Fácil. Então, olha as dicas, ó. Quando eu falei da calúnia, eu falei o seguinte: advogado não tem imunidade profissional na calúnia, mas advogado tem imunidade profissional na difamação. E tem imunidade profissional na injúria. Vou repetir: advogado não tem imunidade profissional na calúnia, mas tem imunidade profissional na difamação e na injúria. Artigo 7, um parágrafo 2 do Estatuto da Advocacia e da Ordem dos Advogados do Brasil. Quando eu falei da calúnia, falei que pessoa jurídica, de acordo com os tribunais superiores, não pode ser vítima de calúnia pessoa jurídica pode ser vítima de difamação e guardem pessoa jurídica não pode ser vítima de injúria por quê? Porque na injúria a honra protegida é a honra subjetiva, é a dignidade, é o decoro, é a autoestima e pessoa jurídica não tem nada disso. Pessoa jurídica tem honra Objetiva, ela tem reputação perante terceiros, mas a pessoa jurídica não tem honra subjetiva, não tem autoestima, não tem dignidade, não tem decoro. Então vamos repetir isso aí? Pessoa jurídica não pode ser vítima de. Calúnia é a posição dos tribunais superiores que eu no meu livro discordo, porque pessoa jurídica se pode ser autora de crimes ambientais e então ela pode ser caluniada se alguém imputar-lhe falsamente a prática de um crime ambiental. Mas os tribunais superiores entendem que pessoa jurídica não pode ser vítima de calúnia. Os tribunais superiores, no entanto, e o professor Gabriel Habib, que acaba de entrar, há de concordar comigo: pessoa jurídica, apesar de não poder ser vítima de calúnia, posição que eu repito, discordo, em se tratando de calúnia envolvendo os crimes ambientais, eu acho que ela pode ser vítima sim, ela pode ser vítima de difamação. Ela tem honra objetiva, ela tem reputação a ser preservada. Agora, a pessoa jurídica não pode ser vítima de injúria, porque a pessoa jurídica não tem honra subjetiva, não tem dignidade, não tem decoro, não tem autoestima. Tá ok? Joia. Aqueles que estudam, por exemplo, pelo, pelo Mirabete, Júlio Fabrini Mirabete entende que a pessoa jurídica não pode ser vítima de qualquer. Crime ambiental. Desculpa, qualquer crime contra a honra. Mirabete entende que a pessoa jurídica. Mirabete entende que a pessoa jurídica não pode ser vítima de qualquer crime contra a honra. Mirabete entende que a pessoa jurídica não pode ser vítima de calúnia, nem difamação, nem injúria. E qual é a tese defendida por Mirabete? Mirabete diz que os crimes contra a honra do Código Penal. Estão no título dos crimes contra a pessoa, pessoa física. Logo, Mirabete interpreta que a honra protegida nos artigos 138, 139 e 140 é a honra da pessoa física, não abrangendo a pessoa jurídica. Então, cuidado que, se o seu examinador adota a tese de Mirabete. Vai entender que pessoa jurídica não pode ser vítima de qualquer crime contra a honra, nem calúnia, nem difamação, nem injúria, porque a honra, seja objetiva, seja subjetiva, defendida pelo título inaugural da parte especial do código, é a honra da pessoa física. Compreenderam? Joia. Pessoal. Eu quero encerrar a dica de hoje envolvendo o crime de injúria, alertando o seguinte: a doutrina divide a injúria em injúria absoluta e injúria relativa. Eu coloco isso nos meus livros: injúria absoluta e injúria relativa. Injúria absoluta é aquela expressão. É aquela atribuição de qualidade que é sempre ofensiva, não importa onde, quando ou por quem é praticada. É aquela expressão que é ofensiva, não importa a região, não importa o momento, não importa a pessoa que a profere. Agora, nós temos a injúria relativa. Injúria relativa. É aquela expressão que só é ofensiva em determinada região, noutra não. Em determinado momento, a depender do tempo, deixa de ser ofensiva. Dependendo do tom, não é ofensiva. Dependendo da pessoa que a profere, não é ofensiva. Por exemplo, eu falo o seguinte pro Gabriel Habib, que tá assistindo. Ô, oh, Gabriel, filha da puta, viadinho, assistindo o meu vídeo. Isso não é injúria. Isso é uma maneira carinhosa de dar boas-vindas para o Gabriel Habib. Fala, oh, Gabriel, seu porra tá aqui, hein? seu Lazarento via. Então, tô falando, assim, é a minha maneira de falar o seguinte: seja bem-vindo, Gabriel. Seja bem-vindo ao nosso canal do Periscope. Isso não é injúria. Isso não é injúria, entendeu? Gabriel, você se sentiu injuriado? Gabriel se sentiu injuriado? Acredito que não, ele estava tá cozinhando, seu puto, eu ô oh, Gabriel, seu puto. Aliás, eu chamo meus alunos, seu puto, é uma maneira carinhosa. Aliás, seu puto não é nem ofensivo, porque em Portugal, seu puto é garoto, moleque, etc e tal. Compreenderam a diferença de injúria absoluta e injúria relativa? Cuidado com isso, cuidado com isso, que isso é extremamente importante. Tá bom? Joia! Então, pessoal, eu quero agradecer aqui a pessoa que perguntou como é que foi o seu primeiro dia de promotor de justiça. Meu Deus, a sociedade da comarca que eu fui estava em defesa, né? Tava indefesa. Uh, deixa eu terminar o vídeo dizendo o seguinte: eu e o Gabriel estamos já em tratativas para nós realizarmos um evento presencial de júri simulado. Tá bom? Então nós vamos avisar nas minhas redes e nas redes dele. Estamos já em andamento com o projeto de júri simulado presencial. Presencial. Segunda coisa que eu quero dizer é que o crime de injúria não encerra hoje. Amanhã eu vou falar de uma injúria especial. Eu vou falar da injúria racial. Amanhã o vídeo será sobre o artigo 140, parágrafo 3 do Código Penal. Tá ok? Joia! Pessoal, muitíssimo obrigado pela atenção de todos. Quem sabe eu gravo um vídeo a respeito do meu primeiro dia com o promotor de justiça para uh, acabar saciando a curiosidade de uns e outros. Tá ok? Até uma maneira de eu relembrar com saudade esse primeiro dia que eu realmente nunca mais vou esquecer. Tá ok? Galera, um abraço e até o vídeo de amanhã. Tchau, tchau!